Depois de 38 jogos, né, caiu a invencibilidade do Atlético aqui no Independência, num jogo recheado de histórias e de emoção, no caso da expulsão do Bernardo. 38 mais, acho que umas 17, 18 no Independência, então dava acho que umas 54, 55, né? E aconteceu de perder, e a gente tem que ter estrutura para saber perder, porque um dia você ia perder. E ainda agradecer a Deus que perdemos no momento que podia perder, porque o pior se você tivesse perdido para o Nils ou para o Tijuana ou para qualquer outro, que aí você não teria tido a conquista, então perdeu. Um jogo, né? Teve muitas nuances no jogo, né? Primeiro tempo mal jogado, mas um segundo tempo bem jogado por nossa parte, né? Bem jogado dentro do possível. A gente pôs mais criação e conseguimos, com muita dificuldade, fazer o gol aos 35 do segundo tempo. E aí veio a história do jogo, né? O Bernardinho, o cartão amarelo. Comemorou tirando a camisa e acabou sendo expulso. Como a gente tinha um time com quatro atacantes naquele momento e aí perdemos um jogador, ele acabou fazendo falta, porque em 5 minutos nós perdemos o jogo. Até os 40 estávamos ganhando. A gente, de um jeito até menos arriscado do que no primeiro tempo, porque não estava dando tanto contra-ataque para o Atlético. E aí nós não tivemos a postura de defender um resultado de 1-0, né? Um arremesso lateral, a gente não marcou, e desse arremesso lateral surgiu o primeiro gol, e o segundo foi uma outra jogada pelo lado, outro lado do campo. Então, foram dois lances esporádicos no segundo tempo que levou o Atlético Paranaense a vencer. Parabéns para o Atlético, mereceu a vitória em cima do oportunismo que teve nesses dois gols. Cuca, você falou aí o peso, a questão numérica, o Bernard, menos um, mas a questão da concentração, o time desconcentrou mesmo com a expulsão do Bernard, toda a situação envolvendo uma possível despedida dele. Não, não, não tem nada a ver isso. Como que você em 5 minutos vai desconcentrar? Houve que a gente tinha Berola, Alexandre, Tardelli, Marco Rocha, e aí quando perdeu um jogador, ficou em um a menos, o Atlético já não tinha mais nada a perder, se pôs à frente em duas jogadas, uma pela direita, uma pela esquerda, muito fortuitas, fez dois gols, é mérito do Atlético Paranaense. Fez dois gols, parabéns para o Atlético, venceu. A gente tem que levantar a cabeça e trabalhar, voltar um pouco mais concentrado para as próximas partidas, né? Isso aí, de repente, uma derrota é até bom acontecer para a gente abrir o olho já e ter tempo para não correr risco, né? Que hoje nós estamos lá atrás na tabela, tá certo que temos um jogo a menos, mas a gente tem que se despertar. Perdemos mais um jogador hoje, machucado. Provavelmente estamos perdendo o Bernard. Vai ter a cirurgia do Gilberto Silva e não tem jogador para contratar. Não tem janela, quem tem não cede. Então nós vamos ter muito trabalho. Agora, Cuca, visível na criatividade, o Atlético perdeu o Ronaldinho, que não jogou, e o Guilherme, que seria o substituto imediato, a dificuldade ali pelo meio. Melhorou no segundo tempo, com o Rocha e o Bernard por dentro, abrindo o Luan e o Tardelli. Melhorou a criatividade. Nós criamos algumas jogadas e fizemos o gol. Depois, no final, perdemos, demos uma bola na trave, ainda perdemos uma no último suspiro, enfim. Uma noite que não deu certo as coisas para nós. Parecia que estava encaminhada a vitória. 1 a 0 era um jogo que o Atlético não estava oferecendo muito risco. E bem no fim, duas jogadas onde nós tivemos erros na marcação, no geral, acabamos perdendo o jogo. Tem que saber perder, depois de 55 partidas perdeu, temos o recorde de invencibilidade do Brasil, não é fácil ficar tanto tempo, incrível, né? Um dia em que não deu certo, perdeu, tem que saber administrar a derrota. Porque amanhã tem um desfile em carro aberto de todo mundo, dos campeões, e a festa na Praça 7 para a torcida. A última festa, e como é que vai puxar a concentração dos jogadores para não mais, né, pensar no título da Libertadores e voltar o foco completamente aí para a disputa da Copa do Brasil e do Campeonato Brasileiro? Eu não gosto muito de festa, sabe? Eu gosto de ficar em casa, mas essa é uma situação que é necessário fazer a festa, né? Hoje é praticamente uma entrega, amanhã, do troféu para o torcedor, aquele que não pode ir a campo, aquele que geralmente não pode ver seu grande ídolo. Então é obrigatório estar em todos os jogadores, não é porque a gente quer ir lá se exibir, é porque é um feito.
E em cima desse feito, está tudo organizado, uma festa. A derrota de hoje denigre um pouquinho, no meu entender, assim, né? Primeira coisa, mas aconteceu e a gente tem que saber lidar com isso. O futebol é assim. Você vai, o próprio Bernard vai do céu ao inferno em 5 minutos, viu como é o futebol? Sai ovacionado, mas o Bernard tirou a camisa. Vamos pegar tudo que ele fez de bom e pôr na balança e dar um crédito para ele, que é menino, não pensou nesse momento, né, na consequência que podia gerar. Aconteceu, vamos perdoar que sirva de lição, né, para no futuro ele não fazer isso. O Cuca, como treinador, você pode dizer que hoje foi o último jogo do Bernard? E se não foi, ele falou impressão de todos os lados, empresário, clube, a respeito dessa saída. Ele tem apenas 21 anos. Se não se definir até o final dessa semana, eu queria saber se você escala ele contra o Flamengo mediante essa situação que nem ele se sente cômodo. Ele não vai estar aqui, daí ele não será escalado. O Cuca, em relação nas partidas do Campeonato Mineiro, você falava em questão de motivar o time e não colocar um espírito de decisão quando não é decisão. Você se vê nessa mesma situação agora, nessas partidas do Brasileiro? É porque a festa é grande, vem a ressaca, isso aí é natural. Não que o cara está bêbado, mas vem a ressaca. A gente tem que saber lidar com isso. Pega lá os últimos campeões. Vamos pegar aí quem foi, Corinthians? Olha o histórico dele pós-conquista. Antes do Corinthians, qual foi? Olha o histórico pós-conquista, não tem uma queda. Isso é natural do ser humano. Você um dia está lá no pico da motivação, como o Atlético estava hoje, paranaense, e você tem que recuperar a tua. Isso, essa derrota aí é uma cintada que você levou na bunda e às vezes é bom, faz bem. Ô Cuca, a conversa no vestiário hoje foi mais longa pós a partida? Agora? É. Não, a gente estava falando com o presidente, com o pessoal, justamente em cima desses temas aí que foram abordados. Você citou que o Bernard, não adianta, o assunto é o Bernard. Uhum. Você citou que o Bernard não vai estar. Primeiro, ele não poderia jogar porque levou vermelho. É. Você disse assim: ó, ele não vai estar aqui. Não vai, ele vai viajar tal, e vai fazer as coisas dele. Praticamente o Bernard, não sou eu quem tenho que dizer isso, mas ele cumpriu com a parte dele no clube, e muito difícil, quase que impossível, que ele permaneça. Só um Atlético para tirar a invencibilidade do Atlético? E menos mal, né, se tem um consolo desse tamanho para eu ter, é que foi o meu time que ganhou de mim. Então, parabéns para o Atlético Paranaense. Valeu.